vlog, mais um dia em que eu começo me arrumando para ir para a academia, porque eu tô simplesmente em êxtase com a repercussão do meu último vídeo, que eu falei sobre, enfim, como eu acredito que eu deva ser tratada por um homem, o que eu acho que é cavalheirismo, o que eu concordo, o que eu não concordo, enfim. E vocês amaram. E assim, saber que eu tenho seguidoras com o mesmo pensamento, posicionamento que eu, isso é maravilhoso, maravilhoso. E desde que eu comecei a me posicionar mais sobre certos assuntos, eu estava ciente e preparada para ser possivelmente atacada por muitas mulheres, porque quando a gente se posiciona, é isso que acontece. Mas eu fiz isso conscientemente, eu falei, certeza que vai cair meu número de seguidores, eu sei que isso vai acontecer, mas eu preciso começar a filtrar aqui o público que me segue e realmente construir uma comunidade que pensa da mesma forma, que acredita nas mesmas coisas que eu, e não ter um público totalmente disperso. Então, nos últimos tempos, eu tenho percebido uma filtragem muito grande nas minhas seguidoras. Então, hoje em dia, né, quando eu comecei, mais de 50% do meu público era de 13 a 17 anos. Hoje, gente, só 5% das pessoas que me seguem aqui são menor de idade, só 5%. Então, eu saber que estou conversando com mulheres maduras, adultas, isso me dá muito mais liberdade e tranquilidade para falar do assunto que eu quiser, porque eu sei que são adultos que vão interpretar o conteúdo e elas vão saber julgar se aquilo tá certo para elas ou não, se concordam ou não. Então, assim, ó, maravilhoso. Pro meu tênis e pra academia, vocês viram que no último vlog também eu falei que eu tava com uma unha meio ruim, né? Eu inflamei o meu dedão do pé, mexendo, eu não devia, gente. Sério. Eu quero ver como vai ser pra pôr tênis, que até agora eu não coloquei. Medo. E hoje eu estou indo treinar com shorts da Track and Field, que esse aqui eu não uso há muito tempo. Tô na dúvida se eu vou com ele, que esse shorts aqui, gente. Eu amo a Track and Field, mas esse daqui, se ele começa a subir e tal, não sei não se vai dar bom. Não sei não. Vamos ver. Começando o dia preparando um shakezinho pré-treino. Coloquei uma banana. Tô adicionando agora o leite. Vou pôr, acho que 100 ml de leite. O whey que eu uso é esse aqui, da Essential. Não vou pôr tudo, porque senão fica muito chocolate. Vou pôr quase um scoop. Vai até um pouco menos. E gelo, e vou bater tudo. Agora a gente bate tudo no liquidificador. Assim. Acho que vou ter que pôr mais leite depois, mas tudo bem, vou botar. Acho que é do jeito que eu gosto, hein? Olha só. Do jeitinho que eu gosto. Super cremoso. Tô aqui sentada comendo de colher mesmo. Agora eu vou dirigir o carro da minha mãe. Acabei de voltar do treino e nesse vlog ao longo do meu dia eu quero continuar falando um pouquinho mais sobre relacionamento em geral, não só porque esse assunto deu muita repercussão no meu vídeo, e quando isso acontece a gente continua falando sobre esse assunto, mas porque não dá pra negar que a pessoa que você está se relacionando vai ter um impacto muito grande na sua vida como um todo, no seu rendimento, no seu sucesso, no seu trabalho, nos seus estudos, na sua rotina. Então, se você tiver com alguém, por exemplo, que te coloca pra baixo, que tá sempre te criticando, que te humilha, que te faz ser uma pessoa, se sentir uma pessoa mais insegura, que te dá dor de cabeça, sabe aquele homem que você vive desconfiando, vive achando que tá fazendo coisa errada? Então, vamos lá, que eu pedi pra vocês enviarem perguntinhas lá no meu Instagram, e eu vou comentar assim, rapidão, daquele jeito que vocês sabem que eu comento. Realmente, tem coisa que vocês me mandam aqui que não dá pra passar pano, entendeu? Meu namorado falou em uma foto da amiga, linda como sempre, Mari, e nunca me elogiou assim, né? Realmente, isso é muito chato. Se o cara nunca comenta nas suas fotos, se o cara nunca te elogia e ele comentar na foto da amiga, não concordo. Sabe o que que é? As pessoas têm que começar a entender
que não tem essa de ai, mas é só no Instagram, ah, mas não tem nada a ver. Da mesma forma que não é legal um cara andar na rua e ficar olhando descaradamente todas as mulheres e mostrando que gostou da mulher, então, né, olhar todo mundo olha. Agora, você tá com seu namorado, ele olha pra menina e fala, tá bonita, hein, na rua, você vai gostar? Não. Então, um cara na rede social ficar comentando a foto de mulher, ficar curtindo foto de mulher sensual, de amiga sensual, isso não é nenhuma questão de você ser insegura, se você... Isso não reflete insegurança sua, tá? Porque às vezes o cara vem com essa desculpa de ai, mas é porque você é insegura. Não tem nada a ver. Isso é uma questão de respeito, tá? Você pode ser a mulher mais linda, você pode se achar muito mais bonita que a mulher que ele tá lá curtindo e comentando, mas eu acho que é uma questão de respeito, tá? Eu sempre penso assim, eu faria isso que o cara tá fazendo comigo? Eu vejo muita gente me mandando aqui, Stephanie, é normal isso? Stephanie, é normal aquilo? Gente, eu não posso definir o que é normal e o que não é, porque tem coisas que pra mim é normal, pra vocês não é. Tem coisas que muita mulher aceita, mas que outras não. Então tem que ser algo conversado. Gente, quando vocês conversam com seu parceiro, tudo é muito melhor. Ah, Stephanie, mas eu não consigo conversar com ele. Ah, é porque ele sempre fala que eu sou louca. Então, infelizmente, o seu parceiro, ele não valida os seus sentimentos. Ele não te dá a atenção que você merecia, porque ele deveria te dar o espaço pra conversar, pra desabafar. Porque você tem que pensar que na teoria de que se o cara te ama muito, é óbvio que ele vai se importar com seus sentimentos, é óbvio que ele vai se preocupar pra te deixar o mais feliz possível, é óbvio que ele vai querer entender e fazer de tudo pra solucionar o seu problema. Se ele não abre espaço pra isso, ele não é bom o suficiente. Se ele não te deixa desabafar, conversar, ele não é bom o suficiente. Então, assim, uma coisa é você falar, olha, namorado, eu não gosto que você faz isso. E ele chegar e te explicar, ó, eu faço isso por conta disso, disso e disso. Eu acho importante eu continuar fazendo isso. Tá tudo bem? O que você acha da gente fazer isso? Vamos entrar num consenso? Agora, você chega e fala, ó, eu não tô gostando disso. Ah, mas você é louca. Ah, mas você é aquilo. Se o cara te corta muito, gente, de verdade, cuidado. Namorado tem uma amiga do trabalho que ele já ficou. Fico preocupada. Eu entendo a sua preocupação, mas eu acho que, assim, não dá pra gente controlar o passado do nosso namorado. Então, acontece. Às vezes ele se relacionou com aquela mulher antes de te conhecer, ficou algo no passado e agora ele não pode simplesmente sair do trabalho dele por conta desse evento. Se você tá preocupada com isso, se algo te incomoda, fala com ele, conversa com ele, vê o quanto de confiança e de tranquilidade ele consegue passar pra você, entendeu? 3 dias depois do meu aniversário, o Namor falou para uma ex-ficante que não estava mais namorando. Ele se justificou falando que estava falando de outra pessoa. E a conversa era cheia de mensagens afetivas. A menina tem namorado e chamava de meu amor, meu lindo. Mas a menina tem namorado e ela disse pro meu não atender ligação. E ele é amigo de praticamente todas as ex. E isso me incomoda muito. Gente, olha gente, acho que assim, todo mundo já foi trouxa nessa vida. Mas caraca, tem limite, gente. Não, isso aí tá tudo errado. O cara não te respeita. O cara é um babacão. E... nossa, eu jamais ia aceitar isso. Capaz. Não. Não mesmo. O que fazer com sogra que quer tudo que o meu marido me dá? Até ir nos mesmos lugares. Você não tem que fazer nada. Quem tem que lidar com essa situação é o seu marido. E sabe o que é o problema? Você já casou com esse cara. E eu tenho certeza que quando vocês estavam namorando, a sua sogra já tinha essas atitudes. Por isso que vocês têm que ver todas essas questões antes de casar. E impondo os seus limites e vendo o que o cara faz, porque depois fica aí. Aí acaba em divórcio. Mas quem tem que lidar com isso é o seu marido, não você. Steph, fico com um cara há 7 meses e ele nunca me chama para sair. Sempre vem ficar na minha casa, mas nunca avança o sinal. Não rola nada mais, só beijo. Qual atitude você tomaria se fosse você? Ou ele vai ter que ir atrás de mim, implorar muito pra mim, mas não, nem namorando eu corro atrás, nem no relacionamento eu corro atrás, o cara que tem que ir atrás de mim, quanto dirá um ficante que só fica saindo comigo pra ficar comigo, capaz, fala assim, olha, não, ou a gente namora ou acabou, não quero ficar assim, vocês ficam
mandando mensagem pra cara que não responde, fica implorando por atenção. Gente, não. Tomar meu banhinho e a gente continua. Lookinho de hoje, cropped branquinho da Zara e essa calça aqui que faz tempo que eu não usava, também tava perdida no guarda-roupa da minha irmã, que é da Zara também. E é este meu look. I got my dancing shoes on and I'm feeling dangerous. Let's get this party started. Yeah, we gonna be adventurous. E com essa roupa mesmo, vamos dar uma voltinha com a Emily, que ela tá meio xoxinha hoje. Vem, babô, vem. Olha essa daqui, ó. Namora um menino. Ele conta tudo pra mãe e a mãe olha nossas mensagens. Devo terminar? Um menino ou um moleque? Ela conta tudo para os pais, até coisas íntimas. Ela ou ele? Ele. Ele conta tudo para os pais, até coisas íntimas. Bom, você tá namorando uma criança. Eu acho que é motivo pra terminar assim. Sabe o que que é, gente? Quando você tá namorando um cara, você já tem que perceber se quando vocês casarem, você vai se tornar a família dele ou você vai ser só uma extensão, porque a mãe e o pai vai ser sempre em primeiro lugar. Você e ele tem que ser uma nova família e não você ser uma extensão da família dele. E hoje em dia eu acho que os caras não estão prontos pra isso de, né? Ai, sei lá, é bizarro isso daí, gente. Bizarrão. Revisaria o relacionamento como um todo pra ver se vale a pena. Namorado fica olhando para outras. Eu o confrontei e ele disse que não fazia isso. Me sinto desrespeitada. Eu também me sentiria. É, assim, ser uma coisa descaradamente... Descarada? Assim, olhar todo mundo olha, né, mas... É, isso que eu ia falar também. Todo mundo... Olha, não tem como você olhar um cara bonito ou um cara olhar uma mulher bonita na rua e não pensar, nossa, que bonita, né? Acontece, gente. Mas agora, se ficar olhando assim, tipo, aí já é uma coisa desrespeitosa. Daí né? Não, né, cara? Daí não. Steph, acha que cara mulherengo muda? Sempre acho que comigo vai ser diferente. Não. Gente, o povo tem uma mania de se achar especial. Gente, você não é especial. Ninguém é. Entende? Pra quem sempre quer ver mais daqui do lugar que a gente mora, olha a nossa rua aqui, gostosa. É sempre assim, bem vazia, muito passarinho, bastante segurança. Na verdade, zero perigo por aqui. Olha essa árvore. Sté, é errado eu pagar a conta quando saio com meu namorado? Ele não trabalha no momento. Manda beijo. Não, eu não acho errado você... ajudar a pagar a conta agora, no momento que ele tá passando por uma dificuldade. Isso mostra o companheirismo que existe entre o casal. Ele seguia muitas mulheres. Começamos a namorar e falei para dar unfollow. Ele cedeu. Tô exagerando? Gente, já foi feita a ação. Se te incomoda, você tinha que falar para ele. Foi um cara legal que viu que talvez não era uma coisa muito grande para ele. E deu unfollow e tá tudo bem. É isso aí. Minha sogra fala mal de mim para os familiares. Devo quebrar o pau com ela ou ignoro? Gente, quebrar o pau com a sogra? Vocês têm que namorar só o cara, entendeu? Você não é obrigada a namorar a família. Você não é obrigada a gostar da família. A família não é obrigada a gostar de você. Você só tem que se preocupar com o cara. Ele te respeita, ele gosta de você, ele cuida de você. Tudo bem, isso basta. Se alguém tem que tomar uma atitude... nessa história toda, é o cara. E ele se posicionar e ele falar como você tem que ser tratada. E não você quebrar o pau com a sogra. Agora são 4:30. Vou lanchar um iogurte. Esse aqui é o Yorgos de coco. Ele é muito bom. Eu fiquei resolvendo algumas coisas com a minha família. Que, enfim, depois se der certo eu conto pra vocês. Acha normal a gente se afastar um pouco dos amigos depois que começa a namorar? Eu acho que é normal, a gente acaba se afastando um pouco mais, porque agora a gente tem uma nova prioridade na nossa vida, né, querendo ou não. É isso, afastar um pouco é normal. Nossa, aqui tá muito bom. Agora estou indo para a quitanda com a minha mãe. Vocês sabem que lá em casa tem um monte de dragãozinho, né? A gente adora comer, então a gente vai lá comprar as comidinhas belisquinhos. E eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho um casaquinho Zara Kids, esse casaco. 12 a 14 anos. Aí tá tudo virado as gols. Olha que dó. Ó, tá bom. Olhem esse carrinho exalando saúde. Banana, ovo, abóbora. A gente adora abóbora.
bastante alface. Olha a quantidade de pepino que a gente leva, porque a gente adora ficar beliscando. Aí todo mundo come em casa, aí você vê, né? Dura meio dia. Podia levar pimentão também, né? Olha a diferença de preço. Vou no verde então, né? Oxi. Essa aqui foi uma das melhores aquisições que a gente fez pra casa. Um carrinho que a gente coloca tudo do carro e vem arrastando até a cozinha pra não ter que ficar fazendo várias viagens. Então aqui é tudo que compramos. Iogurte, avocado, mamão. Pode vir, mãezinha. Não. Muito alface, frutas. O que você acha? O que você tem a dizer sobre a nossa alimentação aqui em casa, mãe? Vocês comem demais. Que mais? E que dá trabalho. É isso aí, gente. Ó, enquanto o jantar não ficar pronto, a gente vai beliscando o pepino. Cortei vários e temperei com sal, azeite e vinagre. Show me what it's like to be circling among the clouds. E já é o próximo dia, estou prontinha pra sair. Vou pra São Paulo hoje. E eu queria que vocês pensassem numa coisa, tá? É muito pior você estar num relacionamento mais ou menos do que num relacionamento ruim. Porque se o seu relacionamento estiver ruim, tenho certeza que você vai fazer de tudo pra sair, você vai se esgotar muito mais rápido e você vai parar de perder tempo. Agora, num relacionamento mais ou menos, que assim, ele não é horrível, mas ele também não é o jeito que você quer, você fica acomodada. E sabe o que é o problema de você ficar acomodada? Na sua cabeça, você pode pensar: ah, mas ele não é tão ruim, pelo menos eu tenho uma companhia, não tô perdendo nada estando com ele. Sabe o que você tá perdendo? A oportunidade de conhecer alguém muito melhor. Alguém que te dê muito mais segurança, muito mais confiança. Então, assim, eu não quero, nesse vídeo, dar a impressão que eu tô passando pano pras mulheres, dando a entender que só os caras que fazem erros, que às vezes o problema não é a mulher. Porque muitas vezes pode ser também, às vezes você tem uns ciúmes incontroláveis, às vezes você tem muitas paranoias na sua cabeça, às vezes você é de fato muito insegura, atrapalha o seu relacionamento, mas a maioria das vezes dá pra você mesma identificar qual que é o problema. Dá pra você identificar se é você que é o problema, se é você que é muito ciumenta, se você que tem ciúmes sem motivo, ou se o cara te dá motivos pra você ser insegura, ou então ele não te passa segurança suficiente pra você tá agindo da forma que você tá. Então, assim, contanto que eu seja respeitada, que eu tenha atenção devida, que eu... enfim, contanto que o meu relacionamento esteja saudável, o meu namorado, ele pode fazer o que ele bem quiser, o que ele bem entender. Se ele quiser ir numa festa e eu não, tudo bem. Se ele quiser ir no bar com os amigos, tudo bem, porque ele me passa segurança, porque eu confio nele. Não gostaria mais dessas coisas acontecendo ou não ficaria mais feliz se algum dia ele me desse um motivo para desconfiar. Eu não sou a favor de relacionamento que proíbe. Relacionamento que proíbe é a pior coisa do mundo. Ah, você não pode fazer aquilo. Ah, você não pode fazer isso. Ah, não. Sabe por quê? Porque se vocês ficam se proibindo muito, é porque não tem um acordo, é porque não tem uma comunicação, um consenso do que se pode e o que não se pode fazer dentro daquele relacionamento. Porque a partir do momento que vocês estão alinhados, vocês não têm que perguntar pro outro se tá tudo bem alguma coisa, se pode aquilo, se o outro vai se incomodar ou não, porque os dois estão em harmonia, os dois estão alinhados, e é isso que vocês precisam buscar. E eu não quero parecer uma guru de relacionamento, gente, porque, olha, eu aprendo comigo mesma muitas vezes, tá? Com essas minhas falas, lendo, aprendendo, lendo relatos e amadurecendo ao longo da vida, e eu quero compartilhar esse meu processo de amadurecimento junto com vocês, tá bom? Tô aqui pra aprender, pra compartilhar minhas ideias. E assim a gente vai indo, porque várias vezes que eu pego pra assistir um vídeo antigo, eu já não concordo com muita coisa que eu falei. Mas é assim, né? Espero que vocês tenham gostado do vlog. Curta se vocês gostaram. Me acompanha lá no Instagram, que eu tô preparando cada post, gente. Maravilhoso, tá bom? Então é isso. Tchau!